Paraíso, um pouquinho tem um rodai, para ir para a água formosa. Agora chega lá e vai para o rodai na mão direita. Chega lá de Santana, e para Santana. Agora de Santana você soma um pouco, já desce lá do terra mesmo, onde ele vai tirar a terra. Não pode. É,
Mucuri. É pé de Santana. Você visitou lá, não? Eu fui. Fui eu e três pessoas. Não é muito ruim, não. Tem água, cachoeira. Tá melhor ruim, não. Tá melhor. Tem tanto de baú também. Baú. Quer fazer artesanato. Tá difícil, a gente tem que ir logo também. Às vezes fico preocupado fazendo ir logo, porque a gente tem que trabalhar. Aqui não tem muita pessoa, porque a gente tem que estar apanhando café. Agora a gente está querendo ir lá, porque a gente tem que chegar lá. A gente está sabendo que um local que a gente vai ficar meio, a gente tem que trabalhar e criar um arco-íris, que a gente pode criar as coisas. Tem que plantar maniva, tem que plantar feijão, tem que muda, plantar também, batata. Muda, aqui a gente está comendo arroz direto e a gente não é costume. A gente come assim, batata amanhã cedo, mandioca e passa com arroz medido e fazer mandioca, outra coisa, banana verde. Agora aqui a gente está assim. A gente está assim, tua cara, mas a gente fica remando, aguentando um pouco. Até terra, eles liberam a terra para nós ir embora. Para ficar sossegado e não ficar pensando para mudar para outra terra. Às vezes fica preocupado por causa daqui, às vezes fica de olho para mudar de novo. Não fica preocupado de novo. Ô Noêmia, aí se, por exemplo, o povo deu de coisa para vocês começarem. É importante por causa de a gente tá querendo meio para plantar muda de aranha, muda de mexerica. É, feijão para plantar lá, manil, rama de batata que a gente está querendo, é muda de banana, que não quer, não, lá onde nós vai. É, batata, yama, tudo. Yama? É. Que tá raio, que tá raio. Ajudar lá e pedir para nós e buscar lá, até a gente ir lá e plantar. A gente, o pessoal está doido para ir embora para trabalhar. Aqui está muito parado. E água, é muito difícil aqui, é água. Ele está trazendo água para nós lá do Capanai. E água colocar aqui de casa não tem mais. Se a gente beber aquela água, está dando doença de inflamação da urina. Essa água aí mesmo. Elizabeth está tratando, tem um que está tratando esse negócio. Inflamação de urina. Por causa de que a gente está saindo o quê? Ela sai lá por causa de trato que é ruim e água. E terra é pequena também para a comunidade trabalhar aqui também. Por causa de... Tchau, Tete. A gente vai mudar, o pessoal tem que fazer campanha também de alimentação. É arroz, macarrão e outras coisas para ele comer e trabalhar. Até as coisas saírem. Tem que ajudar também. Uma pena que come. Porque já gosto mais. Agora depois que a gente vai plantar batata, mani, mandioca para dar, depois serra de dar para nós. É, conhecendo a viola, cantinha. Foi isso. Eu vi um que trouxe a equação para nós, trouxe aquele sofocão.
que eu ia conversando uma Simone e falou de que lá é frei. É frei. Um bocado de roupa para guardar, para dar uma blusa, para vestido, que é frei lá. Que é bonito. O pé foi uma menina, mexeu, foi. Se apoiou uma. Se apoiou uma. Se apoiou uma. É que não vai chegar lá e você pede uma pessoa para comprar um porco para rerizão. Para fazer a rerizão. Para fazer rerizão lá, para memorar a terra nova. Como rerizão. Por causa de eu vir na de fora, antes de pessoa vir cair de. Segunda-feira agora, ontem. E depois que tem que pegar aquele negócio do papel, pega um papel e manda pro presidente. E fazendeiro vai pro Brasil para receber lá. Depois ir para assinar também, depois a gente tem que mandar dar para nós. Avisar. Cadê o avisar? Por causa de você tem que resolver, comprar um porco, Tem que avisar, lá tem que tem que chegar lá, fazer bandeirizão. Rerizão vai ser até amanhã. Tem que fazer primeiro barraco. Primeiro barraco. Eu acho que a hora que estiver no lugar certinho, a pessoa vai se pegar, né? Vai. Começar a trabalhar. Não vale chorar, não. Não vale chorar, não.72, nasceu Maria, 184. E parece que lá no Krenak parece que tem 71 ou é 72 lá, né? Parece que nasceu 72. Nasceu mais uma lá no Krenak. Quase.